Glória a Deus. Que alegria estar com vocês, meus irmãos, meus amados. Que alegria estar em casa, ministrando a palavra do Senhor, servindo a mesa. Esse pão fresco que o Senhor tem para nós todos os dias. Sabe que a palavra, ela não é passada, ela não é futura, ela é eterna. A palavra, ela é eterna. Diga comigo, a palavra é eterna. Não existe nada que você possa olhar na palavra e dizer assim, isso é passado, isso já não serve mais. Claro que em questões culturais e tudo isso, sabemos que a questão para quando foi escrito, em que momento foi escrito, isso deve ser considerado. Mas aquilo que veio da vida de Deus para nós, como iluminação no nosso coração, isso não pode passar, a palavra não passa, a palavra não falha, a palavra é fiel, a palavra é fresca todo dia. Amém, queridos? E quando eu vi o tema, né, quando o Rafa compartilhou conosco, quando a gente fez as nossas reuniões, ele disse para nós, está no meu coração luz, luz, algo como uma candeia, algo que acende. E nós percebemos que era o movimento de Deus para colocar algo no nosso coração, para firmar bases no nosso coração. Nós somos uma geração fervorosa em Deus, amém, gente? Nós não podemos celebrar mais com um gol do que com a vida de Deus em nós, não é verdade, gente? Mas agora, falando sério, não pode ser a maior graça, a maior riqueza da nossa vida é termos sido alcançados pelo Senhor. É termos sido movidos de um lugar de condenação, de treva, de um lugar de perdição e estar agora no reino do Filho do seu amor. Somos filhos da luz, somos amados do Pai. Não há como comparar nada nesse mundo. Isso não pode ser só uma canção. As coisas desse mundo vão passar, mas há um propósito eterno, há uma razão para existir, há uma vida que deve ser celebrada todos os dias. E essa vida é a vida de Deus em nós. E pensando sobre esse tema, sobre luz, eu não sei se quem gosta de ensinar faz isso. Ainda bem que o pastor Josias está aqui. Também aqui a profeta, mestre, um monte de coisa junto também está. E o que eu fiz? O que eu fiz? O que vocês acham que eu fiz? Eu fui lá e coloquei luz na minha Bíblia, né? No meu aplicativo. Você sabe que essas coisas, essas facilidades modernas, elas podem nos ajudar a crescer em Deus, né? Algumas pessoas vão dizer, a internet é do diabo. Não, amada, a internet é sua, se é você que paga, amém? Não é do diabo. A televisão é do diabo. Não, foi você que comprou, amém? A televisão é sua. Mas sobre nós está ali o poder, a autoridade de discernir aquilo que convém, aquilo que não convém. E aí, usando dessa tecnologia, você pode colocar lá luz e você vai ver. Eu fiquei surpreendida. Quantas vezes a palavra luz aparece de Gênesis até Apocalipse? De Gênesis até Apocalipse. Olha isso, Rafa. E aí você começa lá com haja luz e houve luz. E você termina lá em Apocalipse dizendo que já não haverá sol, porque a luz do Senhor iluminará sobre todos. A sua luz eterna sobre aqueles que foram eleitos, amados, escolhidos. Meu Deus, a luz do Senhor está permeando toda a sua palavra. E aí eu fiquei pensando, ok, o que eu faço? Disso tudo, de Gênesis a Apocalipse, o que falarei eu? Mas sabe, irmãos, é tão interessante ver que quando nós temos o entendimento de que Deus é luz, não existiria nada de diferente na sua palavra, senão a confirmação do seu caráter, que não é dúbio, que não é falso, em quem não há mistura, onde não pode haver um pouco de trevas. Ele é luz, ele é perfeito, ele é luz. Diga comigo, Deus é luz. Você entende que ele não tem luz? Ele é luz, ele é luz. E sabe, eu fiz uma escolha, eu comecei a meditar, dentre tantos textos que nós poderíamos falar, eu comecei a meditar nos evangelhos, em Mateus, em Marcos, em Lucas, em João, e comecei a meditar nas cartas. Como é impressionante que a menção da luz que nós vemos desde Gênesis até Apocalipse está sendo mencionada ali nos evangelhos, em Mateus, em Marcos, em Lucas, em João. Eles estão querendo nos ensinar alguma coisa, não é verdade, gente?
Eles estão querendo dizer, alguma coisa aconteceu, foi preciso uma luz brilhar e a gente vai começar a ensinar sobre isso. E na verdade eles começam a dizer como a luz se movia. Nos evangelhos você vai ver essa luz tomando forma. E nós sabemos como o céu leu ontem, no início era o verbo estava com Deus, o verbo era Deus. Ele começou a fazer menção ali de como João, ele fala dessa luz que vinda ao mundo ilumina todo homem. Ele leu, e eu até separei aqui alguns versículos dos que foram mencionados ontem. Peguei somente dois evangelhos, porque não dá para falar de Gênesis até Apocalipse em 40 minutos, não é verdade, pessoal? Mas ali em João, a Bíblia, eu peguei na Nova Bíblia Viva, diz em João 1:4, nele estava a vida, e esta vida era a luz de toda a humanidade. Está falando sobre Jesus. Está falando sobre um lugar onde a luz precisava vir agora ensinar aos homens como é andar iluminado, como é andar cheio da luz de Deus. Porque por causa da queda e porque aquele houve luz, né? E aquele soprado de Deus no homem cessou, a sua inspiração cessou. Sabemos que ele disse para fazer separação entre dia e noite, mas isso espiritualmente está falando sobre uma iluminação dentro do nosso coração, que por causa do pecado foi apagada, que por causa do pecado foi cessada. Então agora nós vemos João dizendo, está vindo alguém para lembrar a você que existe um padrão, que existe uma maneira cheia de luz, cheia divina de andar. E qual é o padrão? Se os homens estavam sem padrão, eu vou enviar alguém. Nele estava a vida, e a vida era a luz de toda a humanidade. E então agora nós temos alguém tabernaculando, nós temos alguém montando a sua tenda. Agora não era mais o candelabro iluminando um lugar móvel, mas agora era o próprio tabernáculo, o candeeiro, a luz de Deus iluminando os homens. Agora era a porta, agora era o caminho, agora era a salvação andando entre os homens. Agora era o padrão divino de quem anda iluminado, como deve andar, como deve agir. E aqui João, ele diz, essa luz iluminou toda a humanidade. Por quê? Nós vemos lá em João 1:5, seguindo, eu só separei alguns. A vida dele é a luz que brilha no meio da escuridão e nunca pode ser apagada pela escuridão. Aleluia! Eu não sei se você tinha alguma dúvida sobre se haveria alguma rivalidade entre luz e trevas, no sentido de treva pode vencer em algum momento. Treva nunca vence a luz, irmão. Eu vou dizer de novo, quem vai rivalizar com a luz? Nada pode ser contra a luz. A treva não ganha contra a luz. A Bíblia está dizendo, a escuridão foi iluminada. Meu Deus! A escuridão foi invadida. Diz que nunca pode ser apagada essa luz por causa da escuridão. Na verdade, o que a Bíblia está dizendo, e eu comecei a seguir nos evangelhos, porque eu fiquei empolgada, na verdade, não é? Depois da minha pesquisa de luz em Gênesis até Apocalipse, a Bíblia está dizendo também em Mateus, e eu quero que você preste atenção, peguei um outro evangelho, que ali está fazendo menção de como essa luz se movia, o que essa luz faria. A Bíblia diz em Mateus 1:23, também na Nova Bíblia Viva, me ouça. Ouçam, a virgem ficará grávida e dará à luz um filho, que será chamado Emanuel, que significa Deus está conosco, ou Deus conosco. Em Mateus 4:16 diz, o povo que está andando na escuridão verá uma grande luz. Essa luz vai brilhar e iluminar todos os que vivem na região da sombra da morte. Agora, num outro evangelho, nós vemos a menção dessa luz brilhando e invadindo essa escuridão, mostrando que a escuridão não pode vencer, não pode permanecer onde a luz chega. Deixa eu dizer de novo isso para você, a luz, ela precisa dissipar as trevas, a escuridão não pode permanecer onde a luz chega. Aleluia! A escuridão não pode permanecer onde a luz chega. O que está sendo dito aqui e o que lemos no Evangelho de Mateus é uma profecia.
ainda dita ali pelo profeta messiânico Isaías. Ele estava falando sobre a vinda do Messias. Nós sabemos que existem coisas que vão se cumprir ainda no reino milenar. Mas sabe, se o reino físico não está estabelecido sobre aqueles que já receberam a luz, o reino já é uma realidade. O reino não é comida, não é bebida, mas é justiça, é paz, é alegria no Espírito Santo. E o reino de Deus está em, diga em, está em mim, está dentro de você. Então existem coisas sobre esse reino que já desfrutamos agora, irmãos. Essa iluminação no nosso coração só é possível por isso. Então, ainda que existam coisas ali na profecia de Isaías que vão se cumprir no reino milenar, quando o seu reino for estabelecido, Isaías está fazendo menção a um momento onde esse menino nasceria. Você viu? A virgem, ouçam, a virgem dará luz a um menino que se chamará Emanuel. Ele vai dissipar as trevas, ele vai tirar toda a treva, ele vai levar luz a todo aquele povo que estava em escuridão. E era o que Isaías estava dizendo. O povo que andava em trevas viu brilhar grande luz. E aos que viviam na região da sombra da morte, resplandeceu-lhes a luz. Por quê? Porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu, o governo está sobre os seus ombros, o seu reinado jamais terá fim. Ele quebrou o jugo do nosso opressor, ele tirou tudo aquilo que nos era contrário, ele demoveu, ele removeu tudo aquilo que nos prendia. A Bíblia diz que agora justiça, justiça é o selo do seu trono. Nós já fomos alcançados por essa justiça. Ele governa sobre justiça, sobre equidade, é o que rege o seu reino. Sabe, isso já te alcançou, isso já me alcançou. Nós em algum momento estivemos nessa condição de oscuridade, de escuridão, e nós vimos essa luz resplandecendo em nós. É ou não é verdade, gente? Se você nasceu de novo, o que aconteceu comigo? O que aconteceu com você? Nós estávamos em uma condição de escuridão, mas para nós esse menino nasceu. Ele nasceu, Deus conosco, Deus comigo, Deus em mim, Deus em mim. E quando isso aconteceu, luz, agora nós não somos mais trevas, porém filhos da luz, porém filhos da luz. E amado, se eu e você não celebramos a verdade, a alegria, a grandeza de ter uma natureza de luz, então a gente vai precisar de ajuda. Porque a maior alegria da nossa vida é compartilhar da mesma natureza de Deus. Deus é luz e nós nascemos da luz, nós nascemos de Deus, nós nascemos da luz, nós nascemos de Deus, andai como filhos da luz. E foi nesse caminho que o Senhor me levou, aquilo que o apóstolo Paulo está ensinando em sua carta, em sua epístola à igreja de Éfeso. Quantos aqui são a igreja de Jesus? Isso se aplica a mim e a você também. O apóstolo Paulo, ele começa a falar sobre uma nova conduta, sobre uma nova maneira de viver. Sabe, se antes eu estava na escuridão, se antes existia um padrão errado, regido por obras das trevas, uma falta de inspiração porque Deus não se movia mais dentro do homem, então não havia uma devoção, não havia uma volta para Deus, uma resposta ao seu propósito. Mas uma vez que nós encontramos e a hora chegou em que esse relacionamento voltou a ser por dentro de todo homem, agora há uma inspiração de volta. Agora há uma vida de Deus que dentro de nós nos ilumina como devemos viver. E o apóstolo Paulo começa a redigir a sua carta, a falar com a igreja, e somos igreja. Ele começa a se lembrar dessa condição de onde nós saímos, irmãos. Lá no capítulo 1, ele começa a dizer sobre a graça que foi abundante sobre nós. No capítulo 2, ele começa a dizer, olha, eu quero que vocês se lembrem, nós estávamos mortos nos nossos delitos, nos nossos pecados, mas ele nos deu vida juntamente com Cristo. Ele diz, outrora nós éramos trevas. Você tem noção do que não é somente um ambiente de treva, mas a própria pessoa, o próprio ser chamado de treva, porque não comunga da natureza de Deus? Mas essa condição mudou. Nós não somos mais trevas, somos luz no Senhor. Sabe, irmãos, a Bíblia faz menção a um homem sem Deus como treva. A Bíblia faz menção a um homem sem Deus como aquele que não está iluminado, como aquele que está perdido, como aquele que precisa ter a luz brilhando para conseguir ver. Irmãos, é ou não é por isso que o Deus desse século está cegando o entendimento das pessoas, para que não lhes resplandeça o quê? A luz do Evangelho da glória de Deus.
Porque o Evangelho traz a luz, ele ilumina as pessoas. É por causa da palavra, pela pregação e mediante a fé que se aplica ao que eu escuto, que eu posso ter uma nova vida e receber iluminação dentro de mim. Então o que ele quer fazer? Ele quer que mais pessoas sejam luz ou que ele quer multiplicar as trevas? Ele quer multiplicar as trevas. Mas sabe, quando estão se lembrando que o mal não vence o bem. E que trevas não vencem luz, irmãos. Há muito mais luz, muito mais luzeiros brilhando. E vai brilhar ainda mais, amém? E vai ter ainda mais força. E sabe, quando ele está escrevendo ali a sua carta, eu quero que você repare uma coisa que ele diz. Abre lá comigo em Efésios, isso eu quero que você abra. O apóstolo Paulo está dizendo ali na sua epístola aos Efésios 2, o capítulo 2, o versículo 1, eu já citei aqui, mas eu só vou retomar daí, dizendo que ele nos deu vida quando nós estávamos mortos, estávamos nessa condição de escuridão. Diga, eu vivia. Não, você não está vivendo. Diga, eu vivia. Em escuridão. Agora você capricha, mas agora eu vivo na luz. Oh, meu Deus, amém, gente. Mas agora a gente vive na luz. Agora, amados, isso não pode ser só uma canção. Isso não pode ser só um versículo decorado. O que viver na luz significa? O que viver na luz significa? E aí o apóstolo Paulo está escrevendo aqui. Ele vos deu vida, estando vós mortos nos vossos delitos e pecados. Dois, nos quais andastes outrora, segundo o curso desse mundo. Segundo o príncipe da potestade do ar, do espírito que agora atua nos filhos da desobediência. Agora, irmãos, olha para mim, nós não somos mais filhos de desobediência, nós somos filhos da obediência de Jesus. Então, somos filhos da luz, somos filhos da obediência, somos filhos de Deus. E ele começa a dizer sobre um padrão agora, de que como era como nós andávamos, como devemos andar agora. Toda a epístola está falando sobre uma conduta, sobre uma maneira de se mover, de andar. Em todos os níveis, em todas as esferas, em família, com pais e filhos e deveres de servos, e como a gente deve se comportar. E ele fala que a gente tinha uma maneira de andar no 3, entre os quais todos nós andamos outrora, seguindo as inclinações da nossa carne, fazendo a vontade da carne e dos pensamentos, e éramos por natureza filhos da ira, como também os demais. Olha aí, filhos da ira, filhos da perdição, filhos da escuridão. E você conhece bem esse texto, se você já prestou atenção no que a graça pode fazer por você, você já ouviu muito sobre isso, que Deus, sendo rico em misericórdia, por causa do grande amor com que nos amou, estando nós nessa condição de escuridão, de perdição, de treva, Ele se importou, Ele olhou para nós e Ele fez alguma coisa. A Bíblia diz que em Cristo Jesus, Ele nos fez assentar nos lugares celestiais para mostrar a riqueza da sua graça nos séculos vindouros. Isso foi para mostrar aquilo que Ele podia fazer em amor a nós. Agora, presta atenção no que a gente vai ler. Eu quero que você avance comigo para o 8. A Bíblia diz, porque pela graça sois salvos, mediante a fé. Isto não vem de vós, é dom de Deus. Não de obras, para que ninguém se glorie, pois somos, diga assim comigo, eu sou feitura dele. Diga assim comigo, ele me fez. Sabe, a Bíblia está dizendo, nós somos feitura dele. Ele me fez, ele nos fez. Em quem ele nos fez? Ele está explicando, não foi mais em Adão. Não foi mais naquela condição, daquela perdição. Não é mais nesse lugar que nós nos encontramos. Quando Cristo veio, ei, a luz brilhou. Iluminou a todos aqueles que estavam em trevas. Nós vimos a sua glória. Resplandeceu a luz, alguma coisa aconteceu, e ele começa a dizer, olha, nós não fizemos nada para alcançar essa luz, nós não fizemos nada para acessar essa luz, foi pela graça, mediante a fé, isso não vem de nós, isso é dom de Deus. E ele diz, não é por obras para que ninguém se glorie. Irmão, por muito pouco as pessoas já se gloriam, você viu o que eu fiz? Não é verdade? Imagina se alguém pudesse mudar a sua condição de treva para a luz. Só Deus podia fazer isso. Só o seu amor podia alcançar essa graça. E ele está dizendo, foi o que ele fez, não foi pelo que nós fizemos. Ok, agora o que eu quero que você preste atenção é no seguinte. Ele diz, mas somos feitura dele para boas obras. No versículo 10 diz, as quais Deus de antemão preparou para que nós andássemos nelas.
E aí você pode me perguntar, o que isso tem a ver com luz? O que isso tem a ver com evidenciar a vida de Deus? Sabe, a gente começou a nossa conversa aqui dizendo que existe luz mencionada de Gênesis a Apocalipse. E nós sabemos que Deus, ele não tem luz, ele é luz. Deus não tem luz, Deus é luz. E se estamos falando que fomos tirados de uma condição de treva para a sua maravilhosa luz, existe uma condição em que os filhos devem andar. Existe um padrão que o Pai espera para que os filhos andem. Quando a gente vê que não foi por obras para comprar essa iluminação, essa nova vida, mas foi para obras. Ou seja, existem obras de luz e existem obras de trevas. Vou dizer de novo, irmãos, existem obras de luz e existem obras de trevas. E é sobre isso que o apóstolo Paulo está explicando a essa igreja e está falando com todos nós aqui nessa tarde. A começar de mim, irmãos, eu fui ministrada pelo Senhor. É como a gente quando vai ensinar aliança e diz, quanta aliança tem na Bíblia? Aí quando vai ensinar justiça, quanta justiça tem na Bíblia? Fui eu, quanta luz tem na Bíblia? Olha, eu fiquei impressionada que tem luz na Bíblia, não é? Mas quanta menção dessa palavra, amado, não pode ser à toa. Existe uma iluminação que Deus espera que os filhos tragam para esse mundo. E isso tem que ser de fato, de verdade, não só estampado na nossa camiseta. Não só quando esse evento passar, sabemos, como luzeiros neste mundo. Mas luzeiro aqui é muito fácil ser, não é verdade? Existe alguma coisa que eu preciso fazer para iluminar no meio de uma geração corrompida. Porque foi nesse estado que Jesus veio, a luz vindo no meio de uma geração corrompida, não é verdade? Quando ele veio, estava tudo perfeito, gente? Não! Mas ele não se maculou, ele não se misturou, ele conseguiu fazer ou cumprir o propósito que o Pai havia designado para ele, iluminando e dissipando as trevas por onde ele passava, iluminando e dissipando as trevas por onde ele passava. O que o Senhor pede de nós nessa tarde, nesse início de noite? Eu preciso entender que eu fui chamado para dissipar as trevas por onde eu passe. Para desfazer as obras de Satanás por onde eu passe. Eu não posso compactuar com escuridão. Eu não posso compactuar com treva. Porque luz sempre vence sobre as trevas. Você está entendendo, querido? Você está entendendo o que Deus está falando conosco nessa noite, nesse momento, nesse tempo? E sabe, se você segue a leitura, eu comecei a ler vários capítulos. E o que mais me impressionou é que o apóstolo Paulo é muito claro em falar sobre um procedimento de luz e de trevas. E lá, se você andar comigo mais um pouquinho para Efésios 5, a gente não tem tempo para ler aqui, mas na sua casa você pode ler toda a epístola. E vai te abençoar demais. Mas preste atenção no que o apóstolo Paulo está dizendo em Efésios 5, o capítulo 5. Se a sua Bíblia tem um título, não significa que foi o apóstolo Paulo que colocou o título aí, né? Mas é para organizar o conteúdo do que vai ser lido. E na minha Bíblia, aqui na Almeida, revista atualizada, diz o fruto da luz e as obras das trevas. É a mesma epístola que está falando, a minha oração por vocês é para que vocês entendam o lugar onde vocês estão agora. Porque é assim que Paulo começa, dizendo aos Efésios, gente, custou demais. O beneplácito da sua vontade fez o quê? Fez ele dar a sua graça abundantemente sobre nós. Foi ele que quis, ele decidiu. Para quê? A fim de sermos para o louvor da sua glória. Nós, os que esperamos em Cristo, em que também vós, depois que de haverem crido, a palavra da verdade. E ele fala, vocês receberam o penhor, o selo, a sua herança. Ei, vocês têm o Espírito Santo. Eu oro para que o coração de vocês sejam iluminados. Luz sobre o coração de vocês, para que vocês entendam a grandeza desse chamado. A grandeza dessa revelação. Ele começa com uma oração assim. Significa que pode ter pessoas que têm essa grandeza em si, essa luz em si, mas que não andam no nível dessa grandeza, mas que não andam no nível dessa iluminação. E quando ele segue dizendo que ele escreve ali, 2, a gente já leu, 3, até o 5, eu parei aí. Opa, então peraí. Existe realmente um fruto de luz e existem obras das trevas. Ok, a gente sabe disso. Mas, irmãos, é interessante que o capítulo 5 começa com... O capítulo 5 é, né, o versículo 1. Sede imitadores. Sede imitadores de quem? De Deus. Como filhos amados. Você vê que tudo isso vai se costurando. Se Deus é luz,
E eu posso de Deus imitar aquilo que Ele me permite imitar, que existem coisas que Deus não vai compartilhar. Existem atributos em Deus que não são compartilhados, isso eu não posso ter. Não é verdade? Mas aquilo que Ele me inspira a ser, a fazer, eu posso ter e fazer. Então, Ele é luz. Eu sei que eu não vou estar, né, com toda a luz que Ele tem, porque toda a luz é dEle. Mas naquela inspiração, naquela parte, naquela vida que Ele comunicou comigo no novo nascimento, naquele lugar, eu preciso fazer o quê? Eu preciso manifestar essa vida. Eu preciso fazer alguma coisa com essa luz que eu recebi. E sabe, isso é tão verdade, irmãos, que lá nos textos que eu citei de João e de Mateus, nós não vemos ali separar a narrativa falando, então Jesus era essa luz e pronto, acabou. Não, em todo o tempo é, mas vocês são luz. Ele é luz e vocês são luz. Ele fez e vocês também têm que fazer. Ele conseguiu e é para vocês fazerem também. Então sempre existe a expectativa de que o padrão veio mostrar como anda. Agora faz alguma coisa, imita o que Ele fez. Não é verdade? Se Ele está dizendo sede de Deus, imitadores, é porque eu posso imitá-lo. É porque a palavra, a Espírito, a graça que me ajuda a fazer aquilo que Ele disse que eu posso fazer. Irmãos, quando nós lemos um versículo como esse, parece, meu Deus, imitar Deus. Mas se Deus está dizendo sede de Deus, imitadores, por meio do seu Espírito, através da vida de um homem, você acredita que isso é verdade, irmão? Sim ou não? Você acredita que isso é verdade? E ele começa a dizer quais são esses frutos, então. No versículo 3, ele diz, mas a impudidícia, toda sorte de impurezas ou cobiça, nem sequer se nomeia entre vós, como convém a santos. Nem conversação torpe, nem palavras vãs, nem chocarrices, coisas essas inconvenientes. Aí eu me lembrei, não vai dar para ler chocarrices, né? Não é verdade, pastor? Por quê? A gente pode ler essas coisas e não tem entendimento para nós. Se a gente não for lá buscar numa outra versão, e eu sei a plateia que me esperava, se eu falar chocarrice, você vai dizer, que é isso? Não é verdade? E aí, que eu fiz? Eu fui lá numa outra versão. Na nova Bíblia Viva diz assim, porque embora antigamente o coração de vocês estivesse cheio de escuridão, agora o coração de vocês está cheio de luz que vem do Senhor. Então vivam como filhos da luz. E ele começa a dizer, sabe, que não haja histórias sujas, que não haja conversas indecentes, que não haja gracejos inconvenientes, porque essas coisas não são para vocês. Aleluia! Eu gostei dessa versão, pastor. Porque chocarrices não ministrou ao meu coração. Eu pensei, cachorrice não é chocarrice, né? Mas olha! Histórias sujas, que não haja histórias sujas, que não haja conversa indecente, que não haja gracejo inconveniente, essas coisas não são para vocês. Aleluia. E ele começa a dizer como eu devo andar então, ele diz em vez disso, como você deve fazer. Até a minha Bíblia aqui voltou, ela ficou emocionada. Em vez disso, o que vocês têm que fazer? E ele vai dizer um procedimento. Quando ele diz, andai como filhos da luz, você também acredita que isso é possível? Você acredita que isso é possível? Você acredita que isso é verdade? Ele diz, então, porque estejam certos de que só podem entrar no reino de Cristo e de Deus aquele que não é imoral, que não é impuro. Esses são os que têm herança nesse reino. Porque o fruto dessa luz que vocês receberam consiste em bondade, consiste em justiça e consiste em verdade. Preste atenção no 10, Efésios 5, eu continuo no 5, olha só. À medida que vocês prosseguirem na vida, vocês estão prosseguindo na vida, minha gente? Ou vocês estão assim, não sei para que eu vim, não sei para onde eu vou, não sei quem sou, não, né? Meu Deus, se você chegou aqui assim, você não vai sair daqui assim, amém? Você precisa saber de quem você veio, o que você está fazendo aqui e para quem você vai voltar, amém? Então ele está dizendo, à medida em que você prossegue na vida, à medida em que você prossiga nesta vida, faça o seguinte, aprenda a discernir aquilo que agrada ao Senhor. Um amém, obrigada, tirou 10. Ah não, não é rema. Aprenda a discernir aquilo que agrada ao Senhor.
Não participem de prazeres indignos, de mal e de trevas, mas em vez disso, tragam todas essas coisas para a luz. Em vez disso, tragam todas as coisas para a luz. Você precisa expor todas essas coisas à luz e aí vai saber o que é verdadeiro, o que não é. Aleluia! Ele diz assim, seria vergonhoso, no versículo 12, eu ainda estou em Efésios 5, seria vergonhoso até mencionar aqui quais são os prazeres das trevas aos quais os ímpios se entregam. Mas vocês, quando expõem à luz tudo aquilo que é oculto, vocês tornam visível, pois a luz torna visível todas as coisas. A luz pode te mostrar qual é o caminho. A luz pode te ajudar a discernir. E existe, amado, um grande engano. As pessoas, na verdade, nunca querem se expor à luz, quando, na verdade, é a luz que pode ajudá-las. Não é verdade, gente? Quantas vezes, por alguma condição, algum pensamento, alguma coisa contrária, você pensa, tá vendo, eu não consigo, a igreja não é para mim. E, na verdade, o Senhor está dizendo, vem, porque luz sendo colocada aí vai iluminar você e vai te ajudar a sair desse lugar. E vai te ajudar a mudar esse pensamento. E vai ajudar você a mudar essa condição. Mas não se esconde da luz, você é filho dela. Aleluia. E aí diz, é por isso que foi dito anteriormente, desperte você que está dormindo. Levante-se dentre os mortos e Cristo iluminará você. Portanto, sejam cuidadosos no seu modo de proceder. Não sejam insensatos, sejam sábios. Aproveitem ao máximo cada oportunidade que tiverem de fazer o bem, porque os dias são maus. Gente, eu vou perguntar para vocês, os dias são ou não são maus? São maus, gente. Os dias são maus. Mas o apóstolo Paulo está dizendo, ei, você é luz, luz não deixa oportunidade passar, luz não perde oportunidade, luz precisa se mover na luz. Ele está dizendo, não perde oportunidade, aproveite cada uma delas para fazer o bem, aproveitem ao máximo, não procedam imprudentemente, mas procurem descobrir e fazer tudo o que o Senhor quer que vocês façam. Deixa eu ler esse último aqui de novo, que esse até eu marquei com outra cor. Não procedam imprudentemente. Você percebe que o apóstolo Paulo, ele está dizendo sobre uma maneira de andar daqueles que receberam a luz. Então é possível que, tendo recebido a luz, eu possa andar imprudentemente. E ele está dizendo, é uma decisão minha e sua não andar assim. É uma decisão minha e sua não andar dessa maneira. Não andem imprudentemente, mas façam, sabe o quê? Não é tempo para imprudência, para dizer, não, eu só estou vendo no que vai dar. Não dá tempo disso. Irmãos, é com muito temor no meu coração que eu estou dizendo isso para você nessa tarde. Não dá para perder tempo. Não dá, você precisa, eu preciso ser intencional nesse momento, nessa geração. Mais do que nunca é hora de luz ser luz, de treva. Andar, amado, ainda em treva, mas luz, luz precisa brilhar. Você entende? E quando a luz dissipar as trevas, nós estamos fazendo o nosso trabalho. Nós não estamos compactuando daquela obra de maldade, de treva, como Jesus, que conseguiu fazer isso sem se macular. Então isso é possível. E sabe, quando mencionei aqui, não procedam imprudentemente, eu disse que eu coloquei uma outra cor, porque isso me chamou a atenção. Mas procurem descobrir e fazer tudo o que Deus quer que vocês façam. É porque, num sentido geral, a igreja, como essa luz, foi chamada para iluminar por onde passar. Mas num sentido particular, Deus tem um lugar onde você vai ser chamado a iluminar especificamente. Quem está entendendo o que eu estou dizendo? Nós, como igreja, iluminamos quando obedecemos a palavra, quando mostramos a vida de Deus em nós. Quando alguém está doente, a gente diz, isso não é para você, se você quiser, você pode ser curado. Luz brilhou naquela enfermidade. Quando há falta e você diz, aqui não há falta, Deus, Ele pode fazer abundar amplamente em toda a sua suficiência e provisão vem. Então, luz foi ali naquele lugar de escuridão, de privação e iluminou. Você está entendendo? Isso é desfazer. Mas existe as obras das trevas, mas existe um lugar que, na sua condição de chamar, chamado de propósito individual, você foi chamado para iluminar. E o apóstolo Paulo está dizendo, aprende a discernir o que Deus quer que você faça.
Eu vou dizer de novo, aprende a discernir o que Deus quer que você faça. Sabe por quê? No final de tudo, quando Jesus veio e iluminou com a sua luz, não é? Nele estava a vida era a luz dos homens. Quando ele termina a sua obra, ele diz: Pai, eu te glorifiquei na terra, completando a obra que me confiaste a fazer. Nós só trazemos glória ao Senhor com a nossa vida quando nós completamos aquilo que Ele nos pediu para fazer. Qual é o lugar onde Deus tem te chamado para iluminar? Qual é o lugar que Deus tem te chamado para dissipar trevas? O Senhor me lembrou uma ministração e um exemplo que eu ouvi e o Senhor falou. Eu estava com Ele aqui, eu falei, eu vou levar. Se o Senhor disser ok, ok. Se o Senhor disser não ok, não ok. Mas eu trouxe aqui e ele me deu ok, você quer ouvir? Porque eu faço isso, né? Só para deixar. Mas é bem simples, vocês podem até ter escutado, na verdade. É aquela menção do navio e a água. Vocês sabem disso? Não? Mas para onde o navio foi feito? Em que lugar ele deve estar para que ele funcione? Na terra ou na água? Na água. O lugar do navio é estar na água, é estar sobre as águas para que ele cumpra o seu propósito. Quem está entendendo? Então, se o navio está na água, ele está cumprindo o seu propósito. Eu posso dizer que ele é luz, ele está iluminando, ele está fazendo a diferença, você entende? Ele está mudando uma condição de uma falta de mobilidade para poder se locomover, para poder ir. Não é verdade, gente? Agora, se a água está dentro do navio, o que acontece com o navio? O navio afunda. E o navio não cumpre o seu propósito, mesmo sendo um navio. Então a questão não é que os crentes estão no mundo. Os crentes têm que estar no mundo. Jesus orou assim. Aleluia! Ele disse, Pai, eu não peço para que você os tire do mundo. Eu te peço para que você os livre do mal. Mas no mundo eles têm que ficar. No mundo, na água, você entende? Navio, navio, navio. Na água, a gente tem que continuar. A gente só não pode permitir que a água, essa, entre dentro de nós. É ficar andando sobre as águas e saber, nada disso está em mim. Como Jesus disse, nada eu tenho com ele. Vem aí o príncipe desse mundo e ele nada tem em mim. É conseguir se mover, se movimentar naquilo, naquelas direções, naquela voz de Deus. Sabendo, eu preciso estar nesse lugar, mas eu não me contamino. Eu dissipo treva, eu ilumino esse ambiente. Amado, é aquele lugar onde você entra e está tudo desfavorável. E as pessoas vão dizer, eu quero estar perto de você, porque perto de você alguma coisa acontece. É aquela loja que estava vazia e você diz, quando eu entrar, a loja enche. Porque eu entrei. Quem está entendendo? Esse é o meu exemplo, né, definitivo. Mas é aquele lugar onde está todo mundo murmurando e você diz, vai acontecer alguma coisa, Deus está aqui, eu estou aqui. Não é verdade? E como foi ministrado ontem, não é por minha causa, é porque quem habita em mim faz isso. Pode operar dessa maneira. Então, amados, não é a questão de eu não posso. Muitas pessoas perguntam, Aretha, será que isso convém? Será que aquilo não convém? Será que eu poderia estar nesse ambiente? Não está, amados? Quem vai discernir é quem está aprendendo a discernir a vontade do Senhor para a sua própria vida. Agora, uma coisa é estar em um lugar, outra coisa é o lugar estar em você. Quem está entendendo? Aleluia! Mas a gente vai continuar se movendo naquilo que Deus tem para cada um de nós, irmãos. Para a gente terminar, porque eu tenho 1 minuto e 16, 15, 14, 13, 12. Para a gente terminar, eu volto lá para João e eu volto lá para Mateus, que foram os versículos de onde eu comecei, né? A minha meditação. Aleluia! E aí, lá em João, quando ele segue dizendo sobre a luz, ele diz assim, ó, houve um homem, João 1:6, enviado por Deus, cujo nome era João, e João era João Batista, ok? Mas o Senhor me fez lembrar aqui e pensar, e se fosse você essa pessoa nessa tarde, nessa noite? Houve uma jovem chamada, e aí você pode colocar o seu nome? Eu vou colocar jovem também.
chamada areta. Houve um jovem chamado Cláudio, recebe, né, pastor? Houve um jovem chamado, houve uma jovem chamada Juliane. Porque aqui a Bíblia está dizendo, houve um homem chamado João. E sabe, o céu leu isso ontem, diz que, João 1,7 diz, como testemunha do fato de Jesus Cristo ser a verdadeira luz, ele era uma testemunha da luz, a fim de que por meio dele todos os homens cressem. No versículo de João 1,8 diz, João mesmo não era a luz, ele era apenas uma testemunha da luz. João mesmo não era a luz, mas ele era uma testemunha da luz. E diz, estava chegando ao mundo aquele que é verdadeira luz, que veio para iluminar todos aqueles que estão no mundo. E sabe, em João 5,35 diz que João era como uma lamparina que queimava e brilhava por um certo tempo. Jesus estava falando quando foi mencionado quem ele era, e as pessoas não estavam crendo sobre quem ele era e as coisas que ele fazia. Ele disse, olha, mas vocês creram em João. E o que eu quero tirar desse versículo é, João, enquanto cumpriu o seu propósito, era como uma lamparina que brilhava e iluminava. João, enquanto cumpria seu propósito, era uma lamparina que brilhava e iluminava. E o Senhor nos trouxe nessa noite para te lembrar, quem é você? Houve um jovem chamado, você pode dizer seu nome? Areta. Que, enquanto cumpria seu propósito, brilhava, será de quem foi o gol, meu Deus? Do Bahia. Do Bahia. Brilha. E olha, eu tenho que dar, né, amados? Assim, louvor nesse sentido, elogio, porque vocês estão aqui, não é verdade, gente? Vocês escolheram a melhor parte, glória a Deus. Não é, gente? Escolheram. Isso não vai ser tirado de você, amém, amado? Então pensa, nós vamos orar nessa noite, nesse primeiro momento aqui na noite. E eu quero que você ajuste o teu coração sobre esse lugar onde você foi chamado a iluminar. Você quer ser uma testemunha da luz? Você quer, por onde passar, dissipar as trevas e ser como essa luz, essa chama que ilumina e que traz, amados, a diferença por onde passa. Diga, isso é possível e Ele pode contar comigo. Diga, isso é possível e Ele pode contar comigo. Sabe, o tema dessa conferência é sobre entender esse luzeiro que nós somos. E você sabe que não se acende uma candeia para escondê-la num lugar baixo. Mas nós temos falado tanto aqui, irmãos, sobre posições, sobre lugares onde o Senhor vai nos colocar. Mas que para isso precisa estar fundamentado dentro de nós o Evangelho, a verdade, a graça. Para que a gente faça conforme convém ao Senhor e não conforme a gente acha que tem que ser. Amém, gente? Você pode se colocar de pé. Luz que dissipa as trevas.